Aqui é Marina Mello, seja bem-vindos ao meu canal. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vim trazer o passo a passo desse lacinho aqui, muito lindo, maravilhoso. Certo? É o laço Amora, é invertido diferente. Pessoal, eu vi esse lacinho lá no canal. Vi lá no canal do ateliê da Apuki. Não sei se você já conhece o canal dela. Quem não conhece, vai lá visitar. Dou crédito à artesã, tá? Lindo, maravilhoso. Eu vou usar um tema de Natal, tá? Vamos lá para o passo a passo, para as medidas, para o strike. Eu usei 3 vezes de 14 centímetros. Para o laço Amora, vamos usar 4 vezes de 32 centímetros. Fita dupla, tá, pessoal? Então, eu uso fita dupla, pessoal, porque eu gosto do laço mais armado. Não fica muito mole, sabe? E vamos usar 2 vezes de 13 centímetros para fazer essa parte aqui, tá? Vamos lá para o passo a passo. O laço Amora, a gente vai fazer 2 lados diferentes, tá? Vou montar os 2 com vocês aqui. Ó. Aqui a gente vai fazer uma marcação. Aqui tem que ter 6 centímetros, tá bom, pessoal? 6 centímetros. Aí a gente vai colocar um alfinete aqui, ó, marcando ao meio, tá? Vou só pegar um alfinete aqui que caiu, tá bom, pessoal? Aquele outro a gente fez assim, e esse a gente vai fazer assim, tá? E vamos fazer a mesma marcação aqui, ó, 6 centímetros, tá bom? Ó, 6 centímetros, e vamos colocar esse alfinete, tá? Agora, a gente vai fazer a mesma coisa que a gente sempre faz, só que só tem um detalhe, certo? Agora, a gente vai tá colocando essa parte aqui que a gente marcou ao meio, tá? Essa parte que eu vou arrumar assim, ó, é a que vai sobressair aqui por cima, tá? Essa cor aqui, tá? Aí eu vou fazer assim, segurar firme aqui no meio, né? Vou dobrar pra trás e essa também, ó. Tipo gravatinha, tá? Ó, como que fica. Aí a gente vai tá colocando aqui um prendedor. Vamos pegar um alfinete aqui, ó, que a gente vai prender aqui, tá? Ó, vamos prender tudo e vamos colocar um alfinete aqui, ó, pra não correr o risco de tá soltando, tá bom, meus amores? E vamos fazer normal o nosso laço Amora, tá? Ó, vamos colocar aqui, tá? Vamos soltar aqui, porque já tá preso. Vamos colocar aqui tudo rente ao alfinete, tá bom? Agora a gente pode tirar esses 2 e colocar aqui o prendedor, tá? Ó, vai ficar um pouco grossinho na hora de alinhavar, tá, pessoal? Ó. Certo? Ficou pronta essa parte, agora a gente vai fazer a outra.
A gente vai colocar a rente aqui, alfinete, com alfinete, tá? Vamos dobrar, dobrar, tá? Vamos colocar aqui um alfinete para nos auxiliar aqui, ó. Certo? E vamos passar aqui por dentro. E colocar aqui, ó. Rente ou alfinete, tá bom, pessoal? Alfinete rente com alfinete, tá? Uma grande dica, pessoal, é tá ajeitando o laço na hora que tá finalizando, porque laço que não ajeita não fica parecido. Às vezes, ah, eu fiz isso lá do vídeo da fulana, mas o meu laço ficou diferente. É porque não ajeitou, tá? Pessoal, a gente vai dar aqui 8 pontinhos. 8 não, eu dou 6. Lá no canal da PUC ela dá 8, tá? Lembrando, pessoal, que eu vou deixar aí o contato das minhas parcerias aí na descrição do vídeo, tá? É, vou deixar o WhatsApp, o Instagram delas, tá? Tem todo o material que uma laceira precisa, tá bom, meus amores? Vou deixar também o meu Instagram passando aí, tá? Pra você estar me seguindo lá, tá bom, meus amores? Quem não se inscreveu no meu canal, se inscreva, curte, deixe o seu comentário, ative o sininho para estar recebendo todas as notificações do canal, tá? Compartilhe esse vídeo para estar chegando mais pessoas. Tá ajudando o meu canal a crescer, tá? Vamos dar aqui então 6 pontinhos, tá? Um, dois, três, quatro. Cinco e seis. Pegando todas as pontinhas, tá, meus amores? Observa se tá pegando tudo, tá? Vamos franzir aqui, ó. Vai, como se diz, vai ficar mais duro aqui pra franzir, tá, meus amores? Porque a fita. É muita fita aqui, né? A gente vai passar mais uma vez aqui por dentro. Se não der pra passar, você já pode dar um arremate, tá? A minha vai dar porque essa aqui é fita dupla, mas ela é uma fita bem macia, tá bom, meus amores? Vamos dar o nosso arremate. Eu fiz esse lacinho ontem, postei nos grupos, todas as meninas me pediu. Todas não, algumas, né? Me pediu pra mim tá gravando o papo dele, certo? Olha que maravilha. Do outro lado, né? O invertido. Olha que gracinha que ficou o nosso lacinho invertido diferente, tá? A gente vai tá alinhavando o outro, tá? Muita gratidão aos meus inscritos do meu canal. Muito obrigada. Agradeço todos vocês que são inscritos no meu canal, tá? Muito obrigada mesmo. Agora aqui a gente vai dar mais 6 pontinhos, tá? Aquela hora eu esqueci de mostrar, mas eu vou mostrar pra vocês agora como que fica, tá? Dois. Três. Quatro. Cinco e seis. Então, aqui na frente não vai dar pra vocês ver direito, eu vou virar atrás, ó. Um. É, cai do brilho, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Vamos tirar o alfinete e vamos franzir. Tô achando que eu vou arrumar um aplique de biscuit. Eu vou ver como que vai ficar. Porque como a fita é muito luxuosa, muito brilho, né? Vou ver.
Às vezes a gente arruma um tag finalizador, né? Mas o único aplique que eu tenho aqui de Natal é esse aplique de biscuit. Vamos dar aqui nosso arremate, tá? Espero que vocês tenham gostado do passo a passo desse lindo lacinho. Ele é muito lindo, muito fofo. Não sei quem que foi a criadora dele, mas é perfeito. Ó. Aqui a questão de tá ajeitando depois, tá, pessoal? Olha que perfeição, gente. Vamos estar unindo com cola. Depois a gente vai ajeitando ele depois de pronto, tá? Vamos estar unindo aqui com cola, tá, pessoal? Esperar a cola esfriar. Passar a cola aqui no nosso na nossa base, lembrando que a base é opcional, tá, pessoal? Que tem gente que não gosta de base spike, e eu amo, as minhas clientes também. Por isso que a maioria dos meus laços é com essa base, tá, pessoal? A gente vai colocar nosso acabamento aqui, tá? Vamos dar duas voltinhas, tá bom, pessoal? Vou fazer um remate aqui em cima porque eu vou arrumar meu aplique de biscuit, tá? Vamos estar ajeitando nosso lacinho, tá bom, meus amores? Esse laço até que não tem muito o que ajeitar, né? Lembrando que essa parte aqui que fica por cima, eu deixo ela pra cima, tá? Que vai ser a frente do laço, assim, ó. Certo? Igual tá aqui, ó. Essa parte que fica por cima e o lado de cima, tá? Vou colocar meu aplique de biscuit aqui da Mamãe Noel. Eu tô colando com cola quente, tá? Porque depois, na hora que a cliente escolher o que ela quer que aplica, eu vou e coloco a Tech Bond, tá? Olha, gente, que maravilha que ficou o nosso lacinho. Amora invertido diferente de Natal. Maravilhoso. É isso aí, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do papo, tá? Ficou maravilhoso, olha. Eu não aplico spray nos meus laços, porque os meus laços já fica bem armadinho, tá? É isso aí, meus amores. Um grande abraço, que Deus abençoe o trabalho de suas mãos. Tchau, tchau!